Oi, gente! Hoje eu vou ensinar vocês como customizar um tênis. Eu tava com um tênis aqui, eu não usava muito porque a cor dele não tinha muita roupa que combinasse com ele. E aí eu resolvi customizar e resolvi pintar. Então, ó, o tênis é esse. E o que é que eu fiz? Eu risquei o desenho como eu queria. Dá pra ver? E aí agora eu vou pintar usando tinta para tecido. Eu vou usar tintas para tecido True Colors, que é uma tinta muito boa. E eu escolhi cores bem coloridas, porque já que ele não combinava com nada, ele agora vai combinar com tudo, porque eu vou ter um monte de cores. Eu já comecei a pintar aqui com amarelo. Essa cor aqui é quase a mesma cor do tênis, mas como eu vou pintar, ela precisa equilibrar. Então eu vou pintar essa parte do coração. Terminei de pintar, eu coloco na água, lavo e já vou pro próximo. Mas aqui eu ainda tô na mesma cor, então eu vou pintando e vou mostrar pra vocês. Gente, é muito fácil, tá? E uma coisa interessante é o pincel pra tecido tem que ser um pincel de cerda bem firme, porque aí fica muito fácil para pintar, muito. Pintei já, ó, todo colorido. Agora vou esperar secar, que eu vou fazer o contorno de preto e fazer os detalhes. E no final, meu tênis ficou lindo. Olhem. Terminei de pintar, fiz contorno com uma canetinha preta própria para isso, fiz uns desenhozinhos. E ó, gente, como ficou lindo. Tô doida pra usar. Aí, gostei tanto desse efeito prateado dessa tinta que eu coloquei aqui. Achei tão legal que eu tinha um outro igualzinho a esse. Aí eu resolvi pintar. Ele era preto e eu resolvi pintar ele todo de prateado. Gente, olha! Que lindo que ficou, que moderno. Eu adorei. Lembrando que isso você pode fazer em qualquer tênis que seja lona, tecido, que seja poroso e que aceite a tinta. E qualquer um velhinho que você tem aí, que você nem tá usando mais porque tá muito velho, ó, fica lindíssimo e maravilhoso. E é basicamente aquilo tudo que eu mostrei, risca, preenche com tinta. Depois faz o contornozinho. Você pode fazer o desenho que você quiser. Você pode pintar ele todo como eu pintei esse, ou você pode só fazer alguns desenhozinhos que fica muito bacana. Então é isso. Espero que você tenha gostado e faça aí nos seus sapatos, que eu tenho certeza que você vai amar. Clica em curtir, divulga os vídeos nas suas redes sociais. Um beijo bem grande para vocês e tchau.